forgot when I am great. An Africa, I say, I have all those dough. What do you know? What are we cooking in the cookie jar? Goodbye, sayonara. Principais demandas ligadas à criança e à juventude estão sendo discutidas aqui no Centro Municipal Cultural de Taubaté. Para falar sobre o assunto, agora eu converso com o presidente do Conselho dos Direitos da Criança e Adolescente, o Fernando Borges. Fernando, quais são os temas que estão sendo abordados aqui? Bom, André, hoje nós vamos discutir a questão de segurança, a questão de saúde e prevenção, educação em projetos socioeducativos, esporte, cultura, lazer, financiamento e controle social. Esses são os temas que vão ser discutidos a partir de agora nos grupos. Vocês realizaram o primeiro encontro em 2010. 3 anos já se passaram. O que mudou nesse tempo com relação a essas discussões? Algumas políticas foram implementadas, mas elas são insuficientes, né? Elas não têm qualidade. A mobilização, né, dos adolescentes, dos jovens, dá para notar que é uma mobilização maior, eles participam, eles têm interesse. E eu acho que nós estamos construindo aos poucos a implementação do Estatuto da Criança e Adolescente. 23 anos de Estatuto da Criança e Adolescente. Ele é aplicado de forma plena? O que falta para o Estatuto ser aplicado efetivamente? Falta primeiro conhecer melhor o Estatuto da Criança e Adolescente. Faltam políticas públicas capazes de garantir a implementação dele. E falta, na verdade, vontade política para que as políticas de criança e adolescente venham atender às reais necessidades. Em Taubaté especificamente, qual é a principal demanda do jovem? Bom, nós temos demandas, por exemplo, como creche, né, de crianças, demanda de cursos profissionalizantes. Na plenária agora nós tivemos um indicativo, por exemplo, de informática nas escolas, eventos culturais nas praças, né? São várias as demandas e que a prefeitura tem que se orientar com essas propostas dos adolescentes para pautar as políticas públicas da nossa cidade. Daqui sairá um documento encaminhado a que autoridades? Nós vamos encaminhar para o prefeito, né, e vamos encaminhar esse documento para o encontro regional, né, encontro regional para debater com outras cidades, políticas de outras cidades também. E aqui também vai ser eleito um representante da criança e do adolescente para representar Taubaté no encontro estadual e também no encontro federal? Nós temos um encontro regional, né, que nós vamos ter 10 representantes, 10 delegados, e encontro estadual, daí são escolhidos dentro do encontro regional, né? Então não existe encontro lúdico nacional, é só o Estado de São Paulo que realiza isso. Depois desse encontro, as escolas também receberão algum relatório? As outras entidades também ligadas à proteção da criança e adolescente? Todo o relatório final desse evento é encaminhado para todos os participantes, né, via e-mail. Eu acho isso muito importante, ter uma devolutiva daquilo que aconteceu. Fernando, muito obrigado pelas suas informações. Eu conversei com o presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente, Fernando Borges. O Estado de São Paulo, além da Conferência Estadual de Direitos Humanos de Criança e Adolescente, ele realiza um encontro lúdico, né? O encontro lúdico é um encontro onde os delegados, onde as pessoas que deliberam propostas, são crianças e adolescentes. É só no Estado de São Paulo que nós temos encontro lúdico. Nas outras regiões do país, só vai a conferência junto com o adulto, né? O adolescente tem espaço para ser delegado, para ser portador de propostas, mas o Estado de São Paulo, ele é protagonista na ideia de fazer encontro lúdico, né? Então, já foram realizados 4 encontros lúdicos estaduais. Nós vamos ter a realização no mês de agosto ou setembro do 5º encontro lúdico estadual, e para que esse encontro lúdico estadual tenha sucesso,
os municípios precisam fazer os seus encontros municipais, discutir as propostas municipais. Os municípios das regiões, né, no caso nosso, região do Vale Paraíba, Serra da Mantiqueira, Litoral Norte, né, Vale Histórico, eles precisam também depois fazer um encontro lúdico regional, né? Taubaté é o protagonista da região na discussão de políticas para criança e adolescente. Taubaté já organizou, inclusive, a conferência regional, né, de direitos humanos de criança e adolescente, e provavelmente vai realizar um encontro regional também. Então, hoje aqui nós estamos reunidos no encontro municipal com a seguinte proposta. Primeiro, nós vamos fazer uma reavaliação das propostas colocadas em 2010. Né? Naquele dia, nós reunimos lá no SESI cerca de 115 adolescentes, um total de 145 pessoas, que deliberaram 10 propostas, né, para o município, né, para indicar ao Poder Executivo, para que o Executivo coloque isso em prática e garanta os direitos da criança e adolescente. Depois disso, nós tivemos um encontro regional em Campos do Jordão, onde a gente participou com 4 adolescentes. Né? O Ludwig, na época, estava doente, não pôde ir no encontro regional, mas 4 adolescentes foram para o encontro regional e 2 desses adolescentes chegaram aí no encontro estadual. Dizer também que na Conferência Municipal dos Direitos Humanos de Criança e Adolescente, nós tivemos uma adolescente, a Florence, que chegou a ser delegada, né, do Estado de São Paulo, uma adolescente de Taubaté escolhida delegada na Conferência Nacional dos Direitos Humanos, né, de Crianças e Adolescentes, que foi feita em Brasília o ano passado. Então, quer dizer, nossa cidade, ela tem discutido, tem debatido, a gente sabe que muitas dessas propostas não foram implementadas, né, mas assim, a participação infanto-juvenil na nossa cidade, ela é muito importante. Então, o tema do encontro municipal, do encontro lúdico estadual, é 23 anos do ECA e o protagonismo juvenil. Esse ano vai fazer 23 anos que nós temos o Estatuto da Criança e Adolescente. Muitas pessoas criticam, acham que o Estatuto veio para passar a mão na cabeça de adolescente. Muita gente acha que o Estatuto tem que ser reformulado, mas a gente precisa dizer claramente que o Estatuto da Criança e Adolescente é uma conquista dos movimentos sociais, daqueles que defendem, né, crianças e adolescentes. Né? Não precisamos discutir. Existe um debate muito importante com relação ao Estatuto, né? Principalmente no que diz respeito à redução da maioridade penal, né? Mas a gente precisa entender se isso vai resolver os problemas de segurança, se isso vai resolver os problemas da criança e adolescente. Então, faz 23 anos que existe o Estatuto da Criança e Adolescente e a gente precisa, na verdade, criar mecanismo para implementar o Estatuto. A gente fala em punição às crianças e adolescentes, o Estatuto já prevê, né? Só que o Estatuto também prevê uma série de políticas para criança e adolescente, inclusive política de educação com mais qualidade, com mais investimento, e isso tudo não é efetivado. A gente precisa, na verdade, efetivar o Estatuto da Criança e Adolescente para poder analisar se ele, se ele contribui ou não para o desenvolvimento da nossa sociedade. E também o desenvolvimento do protagonismo juvenil, né? Muitos dos nossos jovens, eles, na verdade, eles estão acostumados a ouvir, e eles não estão acostumados a participar efetivamente. Vamos dar como exemplos os grêmios estudantis, que muitas vezes não são construídos exatamente por interesse dos jovens, às vezes os jovens não têm interesse. E assim, ao longo desses 3 anos, de 2010 para cá, a gente tem notado que alguns dos jovens que passaram por esse encontro lúdico, que passaram pelas nossas conferências, têm sido protagonistas aí na cidade de Taubaté, né? Nós temos um grupo de jovens da escola de José Ezequiel de Souza, que hoje é protagonista na organização de um cursinho popular, aos sábados, né? Nós temos um jovem, que é o Igor, da escola Márcio Mazarov, que hoje é conselheiro do Conselho Municipal de Educação, né? Nós temos uma jovem, que é da Casa de Apoio Amor e Vida, que hoje ela é conselheira do Conselho Municipal de Direitos da Criança e Adolescente. Então, alguns jovens, eles têm se interessado sim, têm participado sim, né? E a gente, esses encontros servem exatamente para garantir mais dinamismo desse protagonismo juvenil e garantir a implementação do Estatuto da Criança e Adolescente. A gente vai começar o nosso evento de hoje, né, para fazer a abertura,
assim, oficial, nós vamos passar aqui a condução dos trabalhos para o adolescente na mesa, né? Ele vai ser o protagonista de dirigir esse primeiro momento, né? E ele vai apresentar para vocês as propostas que foram colocadas pelos adolescentes em 2010, tá? E aí ele conduz esse processo. E para nós conhecermos um pouco mais sobre os anseios e as demandas da criança e do adolescente de Taubaté, agora eu converso com o delegado do primeiro encontro lúdico, Ludwig Gomes Santana. Ludwig, você teve a oportunidade de participar e ser eleito no primeiro encontro, né? Quais foram as demandas que você levou de Taubaté para a região e também para o estado? Primeiramente, bom dia. Bom, eu estou com um projeto na cidade de conscientização política, que é levar consciência política para os jovens e adolescentes da cidade de Taubaté. A gente conseguiu aqui um cursinho para faculdade gratuito que ocorre no sede da Unital. Hoje, como que é tratando a política direcionada ao jovem e adolescente na nossa cidade? Tem grupos políticos que respaldam bem e dão apoio ao jovem e adolescente, só que os jovens hoje em dia não têm um interesse como tinha antigamente. São revolucionários, dão ideias, mas não é como a gente queria que tivesse todo um apoio dos jovens da cidade. O que falta para o jovem adolescente? Principalmente consciência e abrir o olho para a política atual da cidade. A corrupção está aí, mas ninguém quer enxergá-la como ela deve ser enxergada. A questão de educação é um dos gargalos que sempre aflige, né, esse segmento da nossa sociedade. Nesta área, qual é o principal reclame? Se tivesse uma conscientização política aqui na cidade de Taubaté e pelo menos conseguíssemos derrubar a corrupção, poderíamos pedir para o prefeito que investisse mais na educação. Porque se há corrupção, há um desvio de dinheiro e áreas não são investidas. E investimento na educação é o que mais é requisitado. Algum tempo atrás, a juventude de Taubaté saiu, né, às ruas para poder protestar com relação a isso. Você acha que também deve ainda sair às ruas, deve voltar às ruas para poder fazer esse protesto? Eu não só acho, como faço também. Dia 30 terá uma manifestação por conscientização política. Vale ressaltar também que tudo de serviço básico está ligado à prefeitura. E se há uma corrupção na prefeitura, esses meios ficam interferidos de fazer o seu papel na cidade. Onde vai ocorrer e como que vai ser essa manifestação? Bom, a manifestação está sendo promovida pelo grupo Vale do Paraíba contra a Corrupção, que surgiu da manifestação do dia 21 de abril. Ela vai ter partida no Taubaté Shopping às 6 horas, com direção à Praça Dom Epaminondas. Quem vai poder participar? Como que vai ser essa logística? Qualquer pessoa que tiver a fim de acabar com a corrupção, conscientização política, pode participar, independente de idade, religião. Dia 30, às 6 horas, em frente ao Taubaté Shopping. Ludwig, agora você está no segundo encontro lúdico. Você é candidato novamente a ser delegado? Sim, eu vou ser candidato. Mas no outro encontro fiquei como suplente e eu pretendo concorrer à vaga de presidente. Tá certo. Muito obrigado pelas suas informações. Conversei com o Ludwig Gomes Santana, ele que é delegado do primeiro encontro lúdico e está participando desse segundo encontro aqui em Taubaté. O encontro lúdico vai tratar de assuntos de cidadania e também da conciliação política e também da criação do encontro lúdico regional. Mas o que é um encontro lúdico? O encontro lúdico é debater de forma, digamos, espontânea, assuntos sérios, através de jogos, músicas e gincanas. É importante que todos participem, porque é consolidar o que já está no ECA, que é o direito e deveres de vocês. Isso é ser cidadão. Mas cidadania não está limitada a direitos e deveres. Esse evento, por exemplo, promove a que todos tenham acesso ao ECA, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, que foi incluído na lei número 8.069, em 19 de julho de 1990. O ECA é um conjunto de normas do jurídico brasileiro que dá o direito, que protege em tempo integral a criança e o adolescente. É considerado criança pessoas abaixo de 12 anos, e dos 12 aos 18, adolescente, tendo adolescentes que, quando assinam
documentos é considerado o adolescente emancipado. As propostas foram elaboradas em 2010, no primeiro encontro lúdico regional, que ocorreu no SESI. O grupo 1, que era o relator Bruno Alessandro, propôs ter a leitura do ECA nas escolas e acesso à informática nas escolas. O grupo 2, que teve relator eu, a Jennifer e a Brenda, ter cursos profissionalizantes que ensinam os jovens no mercado de trabalho, fornecer gratuitamente os uniformes escolares. Grupo 3, relator Gabriel, Vinícius e Graziele, mais segurança nos bairros, mais coletas de lixo nos bairros. Grupo 4, relator Wellington Luiz Guzmão, organizar eventos de esporte e cultura, utilizando locais como praças, parques, entre outros lugares, utilizando esse tipo de estrutura que se encontra ociosa para a realização de atividades do complemento da educação. Adicionar na grade curricular a matéria de educação moral e cívica, como diferencial de uma proposta didática, esta classe no caso, e convidar especialistas de diversas áreas para debater assuntos da atualidade com o objetivo de despertar consciência crítica. Grupo 5, relatora Bruna Marques. Aumentar o intervalo escolar, remuneração no trabalho, estágios, no caso. Organizar eventos de esporte e cultura utilizando locais como praças, parques, entre outros lugares, utilizando esse tipo de estrutura que se encontra ociosa para a realização de atividades no cumprimento da educação. E aqui no segundo encontro lúdico municipal dos direitos humanos da criança e adolescente, estamos ao lado do Lucas Ferreira, ele que tem 7 anos, e já está aqui junto com os demais integrantes das escolas participando. Ô Lucas, primeira vez que você dá entrevista para uma TV, é isso mesmo? Aham. Uhum. Vem cá, o que você acha desse pessoal estar se reunindo para discutir o direito das crianças e adolescentes? Bom, aí eu não... isso é muito difícil de descrever. Ai, é um pouco difícil. Você estuda em que escola? O Matilac. Conta pra gente como que é a sua escola. É bom, é? Bom, é legal. Mas alguns dos meus amigos, assim, ficam, assim, discutindo com os outros. E o que você acha dessa situação? Essa situação é ruim. Ontem, minha professora, já tive que dar bronca em tudo, porque todos estavam escrevendo na lousa. Eu e meus outros amigos quietinhos estávamos sentados. Você frequenta aqui em Taubaté os locais para as crianças, para os jovens? Tipo o sítio do Pica-Pau Amarelo, as praças, os parques? Bom, até que eu frequento um pouco. E o que você acha desses locais? Legais. O que você mais gosta lá? Eu moro em uma rua que tem um parquinho perto. Quase todo dia eu vou lá pra brincar. É, e junto com os colegas também? Bom, às vezes eu convido algumas pessoas do meu bairro. E todo mundo pode participar? Pode brincar nesse parquinho? Pode, é um espaço livre. Um dia passou um cavalo lá. E o cavalo atrapalhou vocês? Estava do outro lado comendo grama. Ele não pode passar, ele tem que ficar em outra parte por causa que a grama do outro lado, então, tá assim verde, assim, um pouco marrom. Daí ele não pode comer. Daí ele pode comer só do outro lado. Você já ouviu a frase que você é o futuro do nosso país? O que você espera do nosso país? Esperar? Ele até que é legal. Tá certo. Meu Lucas, muito obrigado pela sua entrevista, hein? Estamos aqui no segundo encontro lúdico municipal de Taubaté, falando um pouco aqui com os jovens e as crianças e adolescentes a respeito das suas demandas e dos seus anseios para o futuro. E aqui no segundo encontro lúdico municipal dos direitos humanos da criança e do adolescente, agora eu converso com a Dona Maria Aparecida Ferreira, ela que já foi voluntária do projeto Escola da Família e tem um importante depoimento para dar para a gente. Qual é a opinião da senhora a respeito do tratamento do jovem hoje no Brasil? Eu acho o jovem muito desprestigiado, no sentido de ser humano.
Eu acho que precisava procurar em cada jovem o potencial que ele tem, que todos têm um potencial. Porque eles ficam ensanduichados, eles não são nem adultos, nem crianças. As crianças têm uma certa rede de proteção. E o adolescente, quando ele vira adolescente, ele não tem mais isso. O termo que se usa é um marmanjo. Então, não precisa tantos cuidados. É uma planta já crescida. Mas é nessa hora que precisa ter cuidado, porque nessa hora que a planta cria raiz, cria galho, e ela pode entortar e cair para o mal. Se não houver alguém que ampare, que dê um apoio, você vai perder. É uma planta perdida. Então, acho que precisava ter um programa de apoio para o adolescente, para ele se sentir valorizado, para ele se sentir gente, para ele se sentir assim, capaz de fazer alguma coisa na vida. E eu vejo esse espaço enorme aqui, como eu via lá o João Alves, aquela escola enorme, que ficava ocioso o dia inteiro. Eu pensava, por que não cria um programa de esporte? Nós temos a Unital, né? Nós temos uma faculdade de serviço social. Por que não amparar, não pegar esse jovem antes que o traficante pegue? Porque depois, aí eu vejo aí bolsa para craque, não adianta, ele já foi pego. Vai ser muito difícil recuperar. Eu acho que o governo gastaria bem menos se ele investisse em política de não deixar cair nessa situação. Porque eu fico alarmada, eu acho que tem chance de resgatar antes que ele caia. Porque geralmente quando você tenta salvar um afogado, você morre junto. Então vamos tentar não deixar ele entrar em águas fundas. Vamos manter ele aqui com a gente, junto, vamos dar apoio. Tem tanto idoso aí precisando desenvolver alguma atividade para sair da depressão, da solidão que a velhice traz. Vamos aproveitar essa gente, pessoas que têm conhecimento, que têm história de vida para contar, exemplo para passar. E fica tudo desperdiçado. Eu estou vendo Taubaté sem uma referência. Estou vendo a cidade desmanchando. Eu estou com 70 anos e nunca vi uma cidade tão triste que nem ando vendo. E vendo essa situação do adolescente. O adolescente, ele virou um consumista sem dinheiro para consumir. E então ele vai, sabe, tem que desenvolver alguma coisa que resgate essas crianças. E eu creio que não fica tão caro, não. Basta juntar um pouquinho de boa vontade, vontade política, amor e trabalho, que a coisa vai. Eu creio que tem chance, sim. A senhora veio aqui participar desse segundo encontro lúdico junto com as crianças e adolescentes. Por quê? Porque eu fico feliz de ver que ainda tem adolescente que está acreditando no sonho, que acredita. É isso que nós precisamos fazer. Fazer que cada adolescente acredite no sonho que ele tem. Sabe? Que ele não vá dormir pensando que foi mais um dia perdido. Que não vai, no outro dia vai ser igual. Porque o adolescente, ele tem potencialidade, não é possível. Todos nós nascemos com algum potencial. Todos nascemos. Eu sou uma semi-analfabeta. Eu fiz até o quarto ano escolar naquele tempo. E aprendi a ler. Quando a gente aprende a ler, o mundo inteiro está na sua mão, através de um livro. E eu vi ontem uma reportagem na TV Cidade, a turma catando os livros aí para levar embora, porque o espaço que ele se ocupava aqui nesse prédio foi fechado. Então, como que a gente faz? O que que a gente vai fazer? O que mudou, dona Maria Precisa, da época da senhora, de juventude para agora? O jovem antes, ele sonhava mais, porque essa mídia, essa enxurrada de informação acabou deixando o ser humano meio perdido. Eu velha já, e às vezes eu fico perdida com tanta informação que eu tenho. Meu cérebro não dá para digerir tanta informação. Eu acho que mudou nesse sentido. Mas ainda tem tempo, o ser humano ainda é um ser humano. Ele não é um computador, ele não é um celular, ele não é uma máquina. Ele ainda é um ser humano, ele ainda depende da batida cardíaca para viver. E para viver ele também precisa de amor, de carinho. Eu acredito muito nisso. Então é por isso que eu vim aqui hoje, para ver essa juventude que acredita, que vai à luta. Certo, muito obrigado pela sua entrevista. Eu conversei com a dona Maria Aparecida Ferreira, ela que foi voluntária no projeto Escola da Família, e hoje está aqui reunida junto com os jovens e adolescentes da nossa cidade para discutir as temáticas também ligadas ao assunto. André Ferreira para a TV Cidade, a nova cara do Brasil.